Motocicleta roubada no povoado Paulica é recuperada no residencial Canaã. Na manhã do último sábado 18, por volta das 11 horas e 30 minutos, um assalto à motocicleta foi registrado no povoado Paulica, localizado às margens da BR-222, na zona rural de Vargem Grande. Segundo informações apuradas, dois indivíduos armados tomaram a motocicleta Honda CG-125KS, de cor vermelha e de placa PSI-1404. No entanto, a moto possuía sistema de rastreamento via GPS e a empresa responsável pelo serviço informou à Polícia Militar que a mesma estava abandonada em uma área de mata, próximo ao residencial Canaã, sendo então possível recuperar o veículo. Os policiais seguem em diligência para prender os suspeitos, porém, sem êxito até o presente momento.